perfil no Instagram chamado MMA .ir, né, de Irã. Mostrou em primeira mão o peso pesado Amir Aliakbari assinando o contrato com o UFC. E quem seria Amir Aliakbari? Estamos falando de um persa nascido em Teerã, capital do Irã, de 1,91m de altura, e m de envergadura, que está batendo aí por volta de 118, 119 quilos e 31 anos, ou seja, bem jovem, para a categoria até 120 kg que é das mais envelhecidas e pouco renováveis do MMA. Apesar de não ser ser conhecido pelas massas, Bari também não é um estreante, ele tá 10-1 no MMA, 10 vitórias e uma derrota. As duas, suas duas primeiras lutas foram em eventos pequenos, mas o resto foi tudo no Rising, né? evento japonês bem conhecido, e na ACB, que hoje em dia também mudou de nome, e a é chamada de ACA, um grande evento russo. Mas o principal predicado, se assim a gente pode dizer, a principal característica do Ali akbari é que ele é simplesmente um dos wrestlers mais condecorados a terem migrado para o MMA. Certamente o iraniano, e o Irã é um país muito tradicional no wrestling, apesar no octógono do UFC. O que Bar já foi bicampeão mundial de wrestling uma vez até 96 quilos em 2010 e depois até 120 quilos, ou seja, ele cresceu, ele ganhou peso e massa durante todo esse tempo e foi uma vez terceiro colocado também medalha de bronze. Isso na luta greco-romana. Para quem não sabe a diferença da luta greco-romana para o wrestling estilo livre, né, que é a modalidade mais popular, a greco-romana só vale pegadas e projeções da cintura para cima. Você só pode fazer body lock. Pegada de ombro, puxada de braço, pegada de cabeça, mas você não pode entrar nas pernas single leg, double leg ou dar rasteiras, né? Aquelas famosas bandas. Então é um pouquinho mais limitado e é uma luta muito mais próxima né, do ponto de vista corporal. Alguns wrestlers especializados na luta greco-romana já foram muito bem sucedidos no MMA. Matt Lindland foi medalha de prata em Jogos Olímpicos. Randy Couture e Dan Henderson já fizeram parte da equipe americana, o próprio Chio Sonnen também. Então, é sim uma modalidade muito útil, principalmente tendo a grade no UFC. Para apoiar e você ficar com controle ali no clinch. Foi daí que surgiu, inclusive, o Dirty Boxing, né? que é a mistura do boxe com clinch, quando você está agarrado ali na curta distância. O Alec Bari já tem cinco anos aí de MMA, ou seja, de trocação, treinando jiu-jitsu, treinando muay thai, boxe, então não é um cara completamente cru. Mas vale notar também que o único, único adversário relevante e famoso que ele enfrentou foi exatamente a sua única derrota para o querido Mirko Filipovic. Nocauteado em dois minutos lá no Rising. Das suas vitórias, por mais que são, tenham sido boas lutas e boas atuações, não tem nenhum nome muito relevante, muito famoso. Você pode lembrar aí, talvez, do brasileiro Jerônimo Mondragon e do polonês Daniel Omielanzuk, que deixou o UFC com quatro vitórias e cinco derrotas. No seu cartel tem também o nome de Hit, o cavalo doido do Texas Hurwig, um veteraníssimo dos tempos de Pride. Não sei se alguém ainda lembra dele, mas não dá nem para chamar o Hurwig de lutador em atividade, porque ele não estava em atividade, ele ficou parado, tinha se aposentado oito anos antes de enfrentar o Aliakbari e perder. Mas sim, pela experiência de competição internacional e os resultados, o Aliakbari já é um dos wrestlers mais condecorados em ação do UFC, do top ali do Romero, do Henry Cerrudo. E tal, mas ele não tem nenhuma medalha olímpica como esses dois tiveram. E aí a gente cai exatamente no motivo por qual o Bari é tão controverso e de repente o UFC não tinha assinado com ele antes. Estamos falando de um cara que foi banido banido do esporte wrestling. Ele foi apanhado num exame antidoping uma vez. Antes dos Jogos Olímpicos de 2012, ou seja, por isso que não pôde disputar a medalha, e em 2013, quando ele foi campeão mundial pela segunda vez, foi apanhado em outro exame antidoping, então perdeu a medalha de ouro. Oficialmente, ele só é uma vez campeão mundial e uma vez terceiro colocado, e a Federação Internacional de Wrestling a FILA simplesmente o proíbe de competir novamente na modalidade por ter caído não uma, mas duas vezes. E como polêmica pouca é bobagem, a a CA, como eu disse, a antiga ACB, que é uma promoção russa, já mandou carta aberta à imprensa dizendo que o Aliakbari ainda está sob contrato e tem obrigações para com a empresa. Disseram inclusive que já avisaram o Mick Maynard e o Sean Shelby, os matchmakers do UFC, e que se ele lutar lá. Vão procurar os seus direitos na justiça. Enfim, não sei como a disputa contratual vai terminar, mas o UFC tem uma equipe jurídica pesada e não é conhecida por botar os pés pelas mãos. Se eles assinaram, deve ter uma explicação. Mas imaginando que ele cruze a ponte para o Ocidente de fato estreia no UFC, o que a gente pode esperar do Aliakibari? Claro, um competidor de wrestling internacional, ele tem cardio em dia, é extremamente atlético, explosivo, rápido e isso já é muito mais do que. 90% da divisão peso pesado. Tem muito cara ali barrigudo fora de forma que tem basicamente um overhand, sobrevive porque é muito pesado e tem punch poder de derrubar qualquer um com golpes singulares. O Aliak Bari também tem isso: mãos muito pesadas, mas um wrestling top de linha, capaz de botar virtualmente qualquer um da divisão pra baixo. Então, se ele for alimentado com top 10 para trás ou atletas desranqueados, eu espero que ele vá. Atravessar a competição. Sabe aquela rapaziada pouco atlética que tem dois, três minutos de gás e overhand de direita? Esses caras eu acho que não tem muita chance contra ele. Olha o Brock Lesnar aí, por mais seja unidimensional, não gosta de receber golpes e nem tanta capacidade aeróbica para aguentar longas jornadas, chegou a ser campeão do UFC. Sim, parou em atletas mais completos, o Velasquez. Lembrando que wrestling não é MMA. Então acho que o Alec Bari não está pronto por cinco anos apenas de esporte para pegar Cigano, Enganou, Miotite, Daniel Cormier, Caim Velasquez, o creme de la creme da categoria, os

Mas de resto, eu acho que ele vai bem. E aí vai da promoção do UFC saber trabalhar o cara e gerir esse ativo, que é um lutador iraniano, uma coisa que o UFC não está acostumado a ter, do Oriente Médio, de repente pode fazer um evento mais lá para perto e botar mais uma parte do mundo no mapa do MMA. Ele treina na AKA Tailândia, que é uma filial aberta pelo ex-lutador Mike Swick a matriz na Califórnia é muito famosa pelos wrestlers que criou de John Fitt, Josh Koscheck, Daniel Cormier, Caim Velasquez. Tem o Habib treinando lá, mas na Tailândia, claro, o carro-chefe é o Muay Thai. Já treinou lá muito tempo com o McHunt, com Sua Palelei, entre outros, e é muito novo no esporte. Tem margem para crescer bastante, evoluir e virar uma grande força do esporte. Isso, claro, se o cara não vacilar como vacilou no passado, deixar seus picogramas expostos e ser banido de mais uma modalidade. Mas, claro, esses são apenas os meus dois centavos. O que vocês acharam sobre a provável contratação? do Ali Akbar. Quem acompanhava o Rising, com certeza, já deve ter visto uma ou outra luta dele. Comentei livremente aqui embaixo no vídeo. Se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Tem bate-papo todo dia. Todo dia vai ter um vídeo diferente. E no sábado estarei no UFC 237 aqui no Rio de Janeiro. Então, conto com a audiência de vocês. Um grande abraço a todos e até a próxima.